Meu nome é Júlio Van. Eu sou ator. Eu sou um escritor, jornalista. Eu escrevo artigos para revistas, jornais e tenho publicado alguns livros. Não todos esses que estão aqui, só alguns. Meu nome é Joaquim. Eu tenho um dilema: dizer ou não dizer a verdade. A cidade está coberta de flores amarelas. Os ipês espalham amarelo por todas as ruas e praças. As pessoas tiram fotos. Como é que eu posso falar de flores quando ontem dois homens foram presos numa manifestação e até nesse momento não foram feitas nenhuma declaração? Nada. Escrever sobre flores ou prisões inexplicadas ou assassinatos. Muitos dirão: nestes tempos que estamos vivendo é necessário um pouco de leveza. Escreva sobre flores. Mas outros dirão: estamos vivendo em um tempo em que falar sobre flores é quase um crime. Porque isso significa se calar sobre tantas atrocidades. O revolucionário. Quando a opressão aumenta, muitos se desencorajam, mas a coragem dele cresce. Ele organiza a luta. Onde quer que todos calem, ali ele falará. Onde reina a opressão e se fala de destino, ele nomeará os nomes, explicará as causas. Mas eu não, eu. Eu sou um homem muito simples e comum. Eu tenho uma filha, uma namorada que eu amo, esta pequena casa, um carro. Eu tenho contas a pagar, como todo mundo, gosto de viajar. Existem milhões de pessoas como eu. Eu sou um escritor como alguém é professor, dentista, médico, artista. Eu sou uma pessoa comum que tenta fazer o seu trabalho. Eu faço as minhas orações porque eu acredito que Deus não tem nada a ver com religião, nem com ficar à espera de um milagre que mude a consciência de um ditador. Graças a louvores e santos. É evidente que um escritor deve dizer a verdade e não a calar ou a abafar, e que não deve escrever contra ela nada. Eu penso assim, e é minha obrigação não me rebaixar diante dos poderosos, não enganar.
Mas eu preciso do meu salário para viver. Como é que eu posso renunciar ao meu salário? E também ao meu trabalho. Eles querem que eu escreva sobre flores e não sobre prisões ou mortes inexplicadas. Você será um grande escritor, eles dizem. Basta você escrever sobre o que eles querem ler e ouvir. Eu não sou nenhum revolucionário. Eu até ganhei um prêmio, uma estatueta de um bicho que nunca escreveu nada, mas me fizeram devolver. Porque o governo que me deu o prêmio era vermelho. E esse que está aí agora tem uma cor que ninguém sabe qual é. Só por uma palavra eu fui desconsiderado. Facção. Facção. Tive que devolver o prêmio que era feito de latão, mas diziam que era de bronze, né? Devem ter dado a outro esse prêmio. Eu fico impressionado com esse. O tempo todo um barulho arrastando coisas. Alguém que corre inexplicavelmente sem parar o dia todo, principalmente quando eu começo a escrever. Todo dia. Enfim. Que fique claro, eu não sou nenhum revolucionário. Nessa época de tanta opressão, as flores não são grandes temas. E eu não possuo esse espírito de sacrifício que é tão exaltado por aí. Porque para isso é preciso ter muita coragem. Para se falar de fome, de falta de moradia, de baixos salários, de exploração. Eu me sinto tão mesquinho por isso. Coragem. Neste momento, por toda parte se fala em racismo. É corajoso aquele que levanta a sua bandeira e grita: Não vamos aceitar! É muito triste o tempo em que temos que defender o óbvio. Se há coragem em dizer a verdade, é porque, ao mesmo tempo, o racismo tem sido aceito como natural, como uma coisa concreta. É corajoso aquele que declara por que tal ou qual raça é superior. Por que a fome? Por que a ignorância, a guerra? Temos produzido tantas deformidades odiosas que por vezes não nos damos conta. Por isso é corajosa aquela que levanta a voz, estende o braço e grita: Basta! Eu não sou racista.
Mas o que é que eu estou fazendo contra o racismo? O fato de eu não ser racista não é suficiente. Eu não estou fazendo nada a respeito. Eu apenas afirmo do alto da minha serena sabedoria. Eu não sou racista. Assim eu estou fazendo a minha parte. Eu não sei de nada. É igualmente necessária a coragem para se dizer a verdade a nosso próprio respeito sobre os vencidos que somos. Muitos perseguidos perdem a faculdade de reconhecer a sua impotência, pois tiveram até mesmo a sua coragem esmagada. Como eu sou fraco. Fico aqui dizendo coisas, mas o que sou é inseguro. A minha fraqueza é como a umidade da água da chuva. Eu me sinto vencido por não dizer a verdade e ser perseguido por isso. Mas pela minha fraqueza. Por dizer a verdade, eu penso que estou fazendo algo de sublime, de grandioso. Mas dizer a verdade é apenas fazer o que é necessário. Útil. Não há nada de sublime nisso. Eu não sou um herói, por isso. A verdade deve ser mostrada e não pode ser ambígua. Hein? Não pode deixar dúvidas. Este é um prato feito para aqueles que propagam a mentira. Colocar a verdade em dúvida. Eles dizem: será? Não é uma teoria da conspiração, né? Não se pode provar. Logo, não aconteceu. Hoje em dia, todos dizem ser contra a corrupção. É muito fácil, né? É muito fácil ter coragem de dizer: fora corruptos! Muitos simulam a bravura, como se os canhões estivessem apontados para eles, mas só fazem isso quando estão diante das câmeras. Agora querem me tomar minha pequena casa e meu velho carro que eu conquistei a duras penas com o meu trabalho. Esse é o preço que eu tenho que pagar para continuar trabalhando. Talvez aqui. Seja necessário esclarecer que para muitos a verdade não passa de um discurso. Um discurso que tem que soar bem. Se ela é apresentada com aridez de números e fatos, se há uma certa dificuldade em compreendê-la porque demanda conhecimentos científicos, a verdade se torna chata. Enfadonha. Apela-se em contraponto a uma fala ufanista e retórica em defesa dos pilares da sociedade: tradição, família, propriedade. Eles não têm o menor pudor. Eu encontro sempre com eles no elevador. A senhora mal fala comigo, sempre de cabeça baixa. O senhor, com um livro preto embaixo do braço, com um ar de superioridade, me diz bom dia. Vez ou outra, uma criança está com eles e fica me olhando assustada, agarrada à perna do senhor. Eu ainda tento ser simpático, sorrir, mas. Vá lá.
Eu não quero que pareça que me interesso apenas pela fachada que me permite clamar pela verdade. E mesmo tendo coragem de dizer a verdade, ainda assim é preciso dizê-la de um modo que não seja exaltada apenas por sua aparência, ou que seja mero denuncismo revanchista, como querem alguns. Muito bem. Vamos esquecer as flores e vamos falar de mortes. Vamos esquecer a primavera e vamos falar de fascistas. Ainda assim, é preciso que fique claro: isto não é um ato de coragem. Isto é uma necessidade. A verdade consegue impor-se apenas na medida em que nós a impomos. A vitória da razão só pode ser a vitória daqueles que possuem a razão. Quando a verdade se torna muito frágil para se defender, então é a hora daqueles que a conhecem e a defendem irem à luta. Aquele que não conhece a verdade é um ignorante. Mas aqueles que conhecem a verdade e dizem que é uma mentira, estes são criminosos. Bertolt Brecht. É melhor deixar uma mala pronta.